temos aqui uma animação da parte resistiva, ok? E nessa animação nós temos aqui a simbologia do resistor, né? Um resistor aqui de meio, né? 1 sobre 2 vai dar 0,5 R de resistividade, perfeito? Este é o símbolo. Isto aqui significa que eu posso fazer uma variação neste componente, ou seja, ele é variável de acordo à minha vontade ou necessidade. Do lado direito, eu tenho já um esquema dele, um desenho dele, mostrando um ponto vermelho e um ponto preto, que vai me indicar uma entrada e uma saída. O ponteiro sobre uma pista. Esta pista é uma pista existiva. Ela pode ser de vários materiais existivos, ok? Pode ser de filme, pode ser carbono, pode ser material resistivo ao qual é utilizado resistores de porcelana, de tântalo, etc, etc. Depois eu vou estar passando uma tabela dos materiais resistivos, condutores, semicondutores e não condutores. Este ponteiro aqui é o ponteiro ao qual eu consigo fazer a calibração para mais ou para menos resistência, para que ele fique numa condição de maior ou menor resistividade. Mas aqui à direita eu já tenho um circuito elétrico, né? Então vamos lá, eu tenho uma simbologia, o desenho dele, a forma mecânica dele, e do lado direito a forma elétrica ou a simbologia elétrica, um diagrama eletroeletrônico, ao qual diz que eu tenho uma tensão ou uma diferença de potencial. Nunca diga em voltagem, que essa palavra não existe. Eu tenho uma tensão de 12 volts em cima de um resistor de 2K. Lembra, K vale o que? 1000, né? 1 quilo, letra K. Então são 2000 kΩ. Unidade de medida de resistência, ohms. Uma corrente igual a 6 miliamperes. E aqui um resistor de 1K, 6 volts. Observa bem. Quando eu aumento a resistência, né, a tensão é uma. Quando eu diminuo a resistência, a tensão é outra. Então, isso está querendo me dizer que eu tenho uma determinada queda de tensão. Ok? Vamos logo mais abaixo. Aqui diz resistor variável e aqui embaixo diz potenciômetro. Onde que eu uso os potenciômetros? No volume, né? Bom, aquele botão de volume do rádio, do teu equipamento de som. Aquele botãozinho para aumentar ou diminuir a luminosidade de uma lâmpada, ok? Está aqui a simbologia dele. Você pode observar que é quase igual. Só que esse daqui, ele tem uma entrada e uma única saída. Este já não. Ele tem uma entrada, outra entrada e logo mais abaixo, uma saída. Tá? Então a saída é sempre aonde eu faço a variação. É o ponteiro que se movimenta. No centro, a condição mecânica dele, né, igual ao do resistor variável, porém uma pista já com 3 condutores. Observa bem, um condutor aqui positivo, um condutor aqui na cor azul que vai nos representar a saída e o ponteirinho aqui onde ele vai correr na pista resistiva e vai deixar passar mais ou menos corrente elétrica ou fluxo de eletricidade ou fluxo de elétrons. Vout, tensão de saída. Vin, tensão de entrada.
Logo mais à direita, o teu circuito elétrico, vê que é quase idêntico, né? Mas nós estamos aqui trabalhando com três condutores, com três fios. Tenho lá minha tensão de 12 volts em cima de um resistor de 2K, fazendo uma variação, com o ponteiro central, com o controlador central, uma mesma corrente de 6 mA e uma outra resistência de 1K de 6 volts. Vamos ver ele trabalhar? Vamos lá. Vou apertar o play. Vocês podem observar que quando eu apertei a primeira condição, ele estava no meio, né? Aí ele foi para metade da metade. Qual é a metade da metade? É 1/4. Vamos dar continuidade. Zerou. Né? 0.5, 1/4, 0. Vocês podem observar aqui, ó, ele veio para a condição de 0 ohms, ou seja, ele abriu totalmente os dois circuitos. Vamos dar um play novamente. Vamos inverter a situação. Ele me deu uma passagem de 1/4 de resistividade. Aí você pode calcular aqui, ó. Se meio de 2K é 1, 1/4 de 1 é 0.5. Então vamos dar a continuidade. Depois é só fazer o cálculo. Meio ohm, meio ohm. Aliás, a metade da resistência do valor total do resistor. Perfeito? Vamos dar continuidade. Agora ele subiu para 3/4. Só fazer a conta. Quanto que é 3/4 de 2K? É? Através da lei de Ohm, eu vou repetir novamente a lei de Ohm para quem ainda não viu ou para quem não sabe, para podermos fazer esta conta. Vou dar o play novamente. E aqui a corrente total, 1R, 1 inteiro. Então eu tenho 1 inteiro, eu tenho 3/4, eu tenho meio, eu tenho 1/4 e tenho zero. É assim que funciona o potenciômetro, aquele botãozinho de volume, e é assim que funciona um resistor variável, que é aquele resistor que tem muito em rádio para pegar sintonia, né? Juntamente com o capacitor variável que futuramente estaremos estudando. É uma pequena demonstração, essa videoaula vai acompanhar a vocês esta animação e um e-book, ou seja, uma apostila descrevendo tudo isso que eu acabei de falar.